O açafrão, também conhecido como açafrão da terra ou cúrcuma, é uma planta da família do gengibre. Nativa da Ásia, foi introduzida no Brasil pelos colonizadores. É utilizado como tempero nos alimentos e traz muitos benefícios para a saúde. Tem uma ação anti-inflamatória e é muito usado na cultura indiana. Em Três Cachoeiras, um produtor cultiva o açafrão e realiza um processo artesanal de desidratação da raiz da planta para o preparo do pó utilizado como tempero nos alimentos. E nós fomos até lá para conhecer esse processo, desde a colheita até o processamento. Em Três Cachoeiras, litoral norte do Rio Grande do Sul, em uma área de cerca de meio hectare, o produtor Ney cultiva o açafrão em consórcio com a produção de banana. Então eu tenho o consórcio do açafrão junto com as bananeiras e também eu vou consorciar agora está quase concluindo para criar galinhas junto, porque ela se adapta muito bem nesse ambiente. É que como a gente é orgânico, não usa produto químico, aí as galinhas têm essa função de limpar o solo e adubar. A prestação, bem devagarinho nas plantas e vão comendo os predadores, a broquinha que às vezes prejudica a bananeira, né? Então a galinha funciona muito bem dentro da, do cultivo orgânico. Há quatro anos, antes de conhecer os benefícios da raiz, Ney decidiu apostar no açafrão pela beleza das flores. A gente plantou ele porque a flor, na Índia escultura muito a flor por causa do efeito medicinal da raiz. Então a gente começou a comercializar as flores na feira. E aí depois, levando as flores, a gente começou a conhecer a raiz. E aí começamos a se adentrar assim, para que serve a raiz, começamos a aprender a usar ela. E hoje está nesse assim, a gente colaborou, colaborou bastante também assim, para levar informação para as pessoas como usar esse tempero, que ele é um tempero que produz bem, é um inso só colocar na terra e saber como usar. É maravilhoso. Olhando assim a olho nu, ah, é um gengibre, eu conheço, mas não é. Ó. Ele é o açafrão da terra, ele é primo do gengibre. Né? é um super anti-inflamatório, muito usado na cultura indiana. E é onde as pessoas lá, inclusive foi comentado aqui, ó, eles comem em média ao dia essa essa raiz aqui, ó, que dá a média um dedo, eu sempre faço na feira, na feira lá, comento com as pessoas. Só é um dedo ao dia, divide em três e come cru. Não vou comer aqui agora porque tem que lavar ele, mas depois vou mostrar para você. E o produtor nos mostra como funciona o processo de desidratação da planta, desde a colheita até chegar ao pó. Utilizado como tempero. O processo de coleta tá é bem simples. Nessa época já está meio que secando já, ó. A gente puxa aqui, ó. Mas não necessariamente também. Pode abrir aqui, ó. ó abre aqui. Ó. Agora é bom que a gente tá. No período chuvoso já ficou mais macio também. Olha só aqui que produz, ó. E agora nós vamos levar aqui, ó. ó assim, assim, aqui. Tá aqui. Tranquilo, ó. Olha só. Estudar aqui. É família unida. Olha só aqui, você vai abrindo aqui, ó, bem artesanal, vai colhendo, ó. Ó e vamos lá. Sempre a gente colhendo ele produz muito, né? E sobra alguma coisinha ano que vem se você vier aqui tá a lavoura completa de novo. Essa área aqui já tem uns 10 anos e eu vou tirando sempre, vou colhendo e ela vai, vai, vai se, se renovando. E se tu não colher a parte que está ficando mais adulta, ela vai secando, vai sumindo, vai vendo a, a raiz nova. Após a colheita vem o processo de limpeza da raiz. Ney, agora a gente já acompanhou a colheita, então em todo o processo da lavagem, né? Qual é o processo agora? Bom, aqui como você falou, ele já está lavadinho. Né? Agora a gente vai diminuindo ele, ó, assim, ó, para facilitar na desidratação. A gente diminui, seleciona um pouco aqui, ó, e depois a gente vai cortando ele aqui assim, ó. É bem artesanal, não trabalha bem, é com amor a camiseta mesmo. Até nós encher essa bandeja aqui, ó. Qual é o rendimento mais ou menos? ele rende bem pouco ele rende aproximadamente 5% por isso que às vezes a gente tem que colher ele quando ele está bem maduro quando já não tem mais as folhas porque é a época que ele está com bem menos umidade então aí ele aproximadamente de 100 quilos, o rendimento é muito pequeno de 100 quilos dá 5 quilos de poço é muito pouco rendimento e é um trabalho bem artesanal bem lento tem que atender um público bem distinto. A gente comercializa em feiras. O pó da cúrcuma, ele não são todos os feirantes, todos os ecologistas que se detêm a fazê-lo. Porque ele é um produto novo, como eu já falei, ele dá bastante trabalho de fazer, então é difícil de achar pó de açafrão. Como é que a gente pode fazer a muda e quem assiste também, como é que pode cultivar o açafrão em casa? É simples, ele produz muito bem. Essa aqui é a mãe, ó, a raiz mãe. Se você enterrar era agora, aqui no, nós estamos falando no, no litoral, né? Em outubro, que é a época que de plantio. Você enterrar em outubro agora, você vai ter açafrão para o resto da vida. Ele produz muito bem. Essas peças menores, às vezes, tem mais dificuldade em brotar, entendeu? Porque já está. É, já são as partes que estão saindo. E essas peças assim, ó, que você consegue nas feiras, ó. Essas peças mais redondas, né? É um tubérculo, né? E isso aqui, ó. Você enterrando isso aqui, não tem segredo. Enterrou, cobriu com terra, em seguidinho aí, no verão, ele está com flores lindas e um, uma mini bananeira. A folha dele é uma mini bananeira, coisa mais linda, interessante. Quais as formas de consumo do açafrão? Bom, em pó, como a gente está desidratando, é a forma mais prática de consumir, né? O pó fica mais prático, as pessoas colocam num vidrinho e colocam um tempero, fica mais fácil. Mas as pessoas me perguntam na feira, mas como se usa o açafrão? Aí eu, às vezes, eu até brinco, eu faço assim como se usa, ó. Usa assim, comendo ele cru, ele tem um efeito imediato, ele entra na corrente sanguínea, tem um efeito antiinflamatório magnífico, entendeu? É um pouquinho amargo, mas depois que você conhece os benefícios, o amargo passa a ser uma delícia. É o velho provérbio, né, que o teu alimento seja o teu remédio. Depois de fatiados, o açafrão vai ao forno para desidratar, por um período de aproximadamente 30 horas a 60 graus. Após esse período, o produto é processado em um triturador ou liquidificador e o resultado é o pó do açafrão utilizado como tempero nos alimentos muitos produtores que trabalham com, principalmente na área de orgânicos né os agroecológicos eles trabalham com essa diversificação de produção e a maioria deles acabou se difundindo né o ter o açafrão em casa até para uso da família e o Nei se destaca como a gente colbiu a campo mesmo numa área pequena por ele defender muito a venda né, e, e a difusão da informação e do acesso também ao açafrão. Então, no município, hoje no litoral gaúcho, né, aqui do norte, a gente tem já algumas, várias famílias que produzem, que têm em casa para o seu consumo e algumas que já estão praticando essa questão da venda. De beneficiamento mesmo, a gente tem só em formas artesanais, não tem nenhuma agroindústria legalizada hoje que trabalhe com a produção de pó de açafrão, como tem em outros estados do Brasil, né? Mas dessa forma artesanal a gente tem então o Ney como um percursor aqui do município. Em uma feira ecológica no bairro Menino Deus, em Porto Alegre, Ney comercializa o que produz. Por aqui é onde desemboca o meu trabalho lá, né? Em Morro Azul, Três Cachoeiras, desemboca meu trabalho aqui na feira, onde as pessoas que conhecem também o produto, né? Compram o um açafrão e dão o um resultado para a gente, né? Do, do esforço lá. E vem a realização financeira aqui.